Agora sim. Já eu mostro aí a linguiça fritinha pro almoço. No meio da ilha aqui. Alô, amigos. Canal Plantios e Pesca. Tô aqui, ó. Jogando uma iscazinha. Lá está o fogo. Jogar essa iscazinha aqui. Tentar pegar aí um peixinho aí. Aproveitar esse momento aqui. Essa calmaria aqui. A água aí. A ilha lá. Mandar um abraço aí para todos vocês. Um abraço para todos os amigos aí que nos seguem. E quero mandar um abraço para um casal de amigos aí. Um casal de amigos lá de Pacujá, no Ceará. Cidade deles. Onde eles fazem um trabalho lá maravilhoso também. Um casal abençoado que nos ajuda muito. Que nos prestigia aí em todos os nossos trabalhos, em todos os vídeos. Ô, rapaz! Olha lá, o amigo lá pegou um peixe. Mandar um abraço aí para o meu amigo Reinaldo Rodrigues, do canal Raiz do Rei, e sua digníssima esposa, irmã Marilene Rodrigues. Que Deus abençoe a sua vida, minha irmã, meu irmão, casal abençoado. Quero agradecer aqui pela grande força que vocês têm dado no meu trabalho. Irmã Marilene, a irmã Marilene Rodrigues, em todos os vídeos, eu sei que você está lá presente, dando aquela força. Muito obrigado, viu, pelo prestígio. Um grande abraço. Que Deus retribua para você tudo que você tem feito pelo nosso trabalho. Irmão Reinaldo, um grande abraço. Reinaldo, do canal Raiz do Rei. Acompanha aí, sempre está na descrição dos vídeos. Seu trabalho lá, muito bom, trabalha com as coisas da roça, no sertão, lá no meu querido Ceará, cidade de Pacujá e regiões lá. Grande abraço, casal abençoado. Deus abençoe a vocês e toda a sua família, em nome de Jesus.
Eita, panelada. Aí, pessoal, preparado aqui, ó, na ilha. Agora vamos almoçar e acompanhe os vídeos aí, nos próximos vídeos. Estaremos pescando aí nessa ilha. Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo. Aí, ó. Troféuzinho da pescaria.